Stuck on you, I got this feeling down deep in my soul that I just can't lose. Guess I'm on my way. Needed a friend in the way of me now. I guess that I'll be with you to the end. Guess I'm on my way. I might be glad to stay. Stuck on you, been a fool too long. I guess it's time for me to come home. Guess I'm on my way. So hard to see that a woman like you could wait around for a man like me. Guess I'm on my way. I might be glad to stay. Guess I'm on my way. Needed a friend in the way of me now. I guess that I'll be with you to the end. Guess I'm on my way. I might be glad to stay. Love, and it's so.
nós vamos começar um pouquinho das surpresas que ela vai receber. Essa aniversariante maravilhosa que nós conhecemos, uma mulher alegre, feliz. Todos nós estamos muito felizes de estarmos hoje aqui para celebrar esse grande aniversário dessa pessoa maravilhosa. Eu espero que todos estejam ouvindo, peço um pouquinho mais de silêncio para que a gente possa realmente ouvir essa homenagem que foi feita com muito amor de toda a família e amigos. Celebrar a vida é sonhar na esperança de realizar, é chorar na certeza que vai sorrir, é encarar desafios na certeza que vai vencer, é sentir-se gigante, mesmo antes de crescer. Celebrar a vida é muito mais que um momento em cada segundo, em cada dia, em todo o tempo. Celebrar a vida é superar tudo aquilo que nos deixou para baixo e valorizar tudo aquilo que nos eleva. É somar amigos, experiências e conquistas, significando e dando significado à vida e pessoas que delas fazem parte, esteja aonde estiver, próximo ou distante, por muito tempo ou por um instante. No dia 13 de março de 1954, em Itaituba, nasce a nossa aniversariante, Maria Rosineide da Costa Bilbi, a nona filha de 12 filhos de Marcelina da Costa Bilbi e Antônio Gomes Bilbi. Rosineide, ou Neide, como todos a chamam, uma jovem que sempre teve sua vida dedicada à família, ao trabalho, regado de muitos esforços e conquistas. Todos nós sabemos o quanto ela tem um coração gigantesco, um cuidado com seus pais, irmãos, sobrinhos, cunhados e amigos, não faltando amor em seu coração. Isso a gente bem sabe, que esse coração é imenso, né, tia? Pois sempre está disposta a ajudar. É uma excelente anfitriã no quesito receber seus familiares e amigos. Casou-se com Jairo Conrado da Rosa, desfrutando de uma vida longa e feliz. É mais uma tia, irmã, amiga, é uma mãezona. Quero deixar uma passagem que está em Êxodo 20:12, que diz: boa noite, gente. Uma honra poder homenagear minha tia, que realmente ela é mais do que uma mãe. Né? Não tem palavras para expressar o quanto ela significa para todos nós. E vamos dar honra a quem merece, né? Toda honra para ela. E essa passagem, ela diz muito, que está em Êxodo 20:12, que diz assim: honra teu pai e tua mãe, para que se prolonguem teus dias na terra que o Senhor teu Deus te dá. Amém? E ela é um exemplo disso para todos nós, porque ela honrou o pai dela, a mãe, a vovó Celina, todos sabem que já era uma filha para a tia Neide, né? E assim ela seguiu em frente com muita honra, com muita dignidade, e é uma mulher plena, feliz, para a glória do Senhor. Amém? Agora a gente vai ter um momento muito importante. Nós vamos começar com algumas homenagens. Eu vou passar para a Marcela e a Marcela vai convidar as pessoas a virem fazer uma homenagem para a nossa querida tia Neide. Vou pedir agora mais uma salva de palmas com vontade, com força para a aniversariante, com toda a alegria que ela dá para a gente. Eu acho que nessa hora a gente precisa demonstrar esse amor que a gente tem por ela. A Ana Laura tem uma homenagem para tia Neide, a vovó Neide. Palmas para Ana Laura. Boa noite. Agora nós vamos chamar, fica aqui Ana Laura, que ela também vai participar de uma apresentação com a Célia, as crianças, as princesas da vovó Neide vão se apresentar, tá? Parabéns.
cantar de novo, gente. Gabriel, vinga, Gabriel. 1, 2, 3, já. Eu tenho tanto pra lhe falar. Agradecer duas pessoas muito importantes que foi na nossa vida,
é nosso pai Antônio Rubi e minha mãe Celina. Tudo isso que está acontecendo na nossa família, isso foi exemplos que nossos pais deram para nós, de humildade, honestidade, trabalho e muito amor. Foi essa vida que nós tivemos com nosso pai. Exemplos nós tivemos de todos os domingos ele se reunir com os filhos, vizinho. Então, esse momento nós estamos seguindo o exemplo dos nossos pais. Eu quero dizer para minha irmã o quanto ela é especial. Não só para minha família, mas para todos os familiares, meus familiares, meus irmãos, meus amigos, tantas pessoas que não estão aqui, que eu tenho certeza que eles queriam também participar e homenagear. Eu quero dizer para minha irmã que ela é merecedora de tudo, de todas as coisas boas que Deus deixou para nós. Tudo que está acontecendo foi exemplos que ela seguiu dos nossos pais. Eu quero dizer obrigado, minha irmã, por tudo que você tem feito por mim, pelos meus filhos, pelos meus netos, principalmente pelo meu filho, que vive dentro de mim, que eu não esqueço, pelo Nádio. Eu tenho certeza que se ele estivesse aqui, ia dizer muito obrigado, Janete, eu te amo, você foi uma mãezona para mim. Eu não posso também deixar de agradecer, minha irmã, muito obrigado pelos nossos irmãos, pela Mary, pela Ruth, principalmente pelo nosso irmão Rubem, que ele te amava demais. Uma tarde que eu estava cuidando dele, dando a merenda, ele disse: mano, eu tô com saudade da minha irmã. Tô com saudade do pudim da minha irmã. Então, minha irmã, eu não tenho palavra, só gratidão, só muito amor que eu tenho por ti, você faz parte da minha vida. E dizer muito obrigada, obrigada por tudo. E Deus continue te abençoando. Eu quero que todo mundo se levante. Vamos levantar para dar uma salva de palmas para minha irmã, que ela merece. Vamos continuar. Agora a tia Rosalba vai fazer uma homenagem para a tia Neide. Uma pequena homenagem à minha irmã, querida irmã Neide. Nós convivemos muito tempo em Manaus, foi Neide. E a nossa convivência foi excelente, foi ótima. É uma irmã muito querida, que sempre nós estamos, ela me socorre quando preciso. E ela também dá apoio aos meus filhos quando precisei. Quando eu separei do meu esposo, ela me ajudou muito, deu apoio à minha família. Recebeu meus filhos na casa dela. Então, eu sou a oitava filha de uma série de 12. Nós somos 12 irmãos e eu sou a oitava e a meia de amor. Boa noite a todos. Hein? Tu me batia muito quando eu era criança. Não, era assim. Eu batia não, eu chamava cada um para vir. Eu chamava cada um para lutar lá no corredor grande que tinha na Getúlio Vargas. E nós fazíamos um bolo muito grande. Só parávamos quando a mamãe chegava com um galho de cuia. Mas apanhava não era de galho de cuia. Por isso hoje nós todos estamos muito bem. Apanhamos pra caramba e ninguém é do mal. Todo mundo estudou, trabalha. Então nós tivemos tudo isso. Então, todo mundo já me conhece, né? A maior parte, eu sou Rosalba, né? E nesta noite, minha querida irmã Neide, estamos juntos celebrando os seus 70 anos, incríveis 70 anos, minha vida.
muito bem vividos. Hoje queremos lhe desejar toda a felicidade do mundo. Que a vida lhe presenteie com saúde, amor e sucesso. Em nome de meu nome, de meus filhos e netas, venho lhe agradecer por ser uma pessoa tão presente, com sua generosidade sem igual, se tornando um especial e importante em nossa vida. Obrigado por estar presente, demonstrando e semeando os frutos do amor nos seus gestos e atitudes, ajudando a todos da família sempre que é convidada a compartilhar nossos momentos difíceis, muitas vezes trazendo a solução do conforto. Por isso somos gratos, com amor de sua querida irmã e filhos e netos, Rosalba. Te amo, minha irmã. Primeiro, quero agradecer aos nossos pais, Antônio Gomes Wilde e Marcelina da Costa Wilde, em especial a Deus e permitir reunirmos para comemorarmos o aniversário da nossa querida irmã Lourdes. Em nome de nossa irmã primogênita Rita, quero cumprimentar todos os nossos irmãos. Em nome da minha querida filha Catherine, quero cumprimentar todos os nossos sobrinhos, presentes e não presentes. Em nome da aniversariante, nossa querida irmã Nete, quero cumprimentar todos os amigos, presentes e não presentes. Quero fazer uma breve viagem ao tempo para lembrar a memória da nossa mãe querida, como eu costumava chamá-la, em relação à sua atitude de fazer o bem às pessoas. Atitude essa que você herdou inexoravelmente em todos os sentidos da nossa mãe. Quero aproveitar o ensejo para lembrar momentos tristes da nossa família na pandemia, com a perda dos nossos irmãos Rubem, Ruth e Rosimeire, como também dos nossos cunhados Banana e Melado, e nosso primo Ives. Mas Deus sabe o momento certo para aceitar a sua dívida. Querido irmão, quero dizer que sou muito feliz de ter você ao nosso lado, sempre tão presente em nossas vidas. Neste dia tão especial para todos nós, comemoramos o seu aniversário e celebramos sua vida e tudo que você construiu. Continue iluminando o mundo e que nele vive durante muitos anos, minha querida irmã. Que Deus lhe conceda todas as alegrias, muita saúde, muito sucesso, amor e amizade. Para o que é preciso, você pode contar comigo, minha irmã querida, minha confidente. Eu amo e adoro você. Parabéns. Essa homenagem eu tive em sonho. Em sonho? Sua irmã. Para quem conhece, é fácil. Quem não conhece, vocês vão saber agora quem é Neide. Primeiro exemplo de filha. Hoje em dia, na atualidade, filho cuidar de pai e mãe, como diz a internet, é mais fácil uma mãe cuidar de 12 filhos do que 12 filhos cuidarem de uma mãe. Ela é um exemplo de filha, que sempre cuidou de sua mãe, e da melhor maneira possível. Então, é um exemplo de filha. É um exemplo de empreendedora, grande empresária de Itaituba, Melado Ouro, hoje empresária da imobiliária,
Então, é uma feminista empreendedora, é uma mulher de caráter. Não é feminista de lutas, de pautas, mas é feminista de caráter de uma fêmea de mulher. É exemplo de mulher irmã. Cuida dos irmãos como se fossem seus filhos. Cuida dos sobrinhos como se fossem seus filhos. Deus não a proveu de filhos próprios gerados no seu ventre. Mas todos nós somos filhos dessa mulher. Deus dá o frio conforme o cobertor. Não a proveu de filho do seu ventre, mas hoje todos nós nos sentimos filhos dela. Eu já disse para ela que é muito orgulho eu procuro seguir seus passos. Ela sabe disso. Agregar família hoje em dia é muito difícil. E essa mulher agrega a família. Hoje veio gente de Manaus, Piriá, Belém, Santarém, Altamira. Me ajude aí, se eu me esqueci. Bonito! Vai acabar! Vamos lá! Galera de Belém! Galera do Piriá! Ninguém mediu esforços para estar aqui, porque ela é merecedora. Ela nunca também mediu esforço para ajudar cada um de nós. Nunca. Nunca vi essa mulher dizer não para ninguém. Então, eu tive insônia disso. A minha mãe deu essas palavras, insônia. Tia, eu acho que isso aqui é pouco, muito pouco, pelo merecimento que a senhora é como filha, como irmã, como tia, como nossa mãe. A senhora sabe que eu me amo. Estava só com 30 anos sem ver a minha tia. Mas eu sempre pedi a Deus para Deus me trazer antes de... ou eu ou ela fosse embora daqui dessa terra. E Deus me concedeu esse pedido. Eu quero ler aqui o provérbio 31:10, que diz: mulher virtuosa, quem a pode achar? Pois o seu valor muito excede ao de joia preciosa. A senhora sabe o que quer dizer isso? E a senhora, para mim e para nós todos aqui que estamos, que eu tenho certeza, a senhora vale mais que um diamante. Deus me deu esse poder de acolher todos nós. E eu não posso nem me chamar de tia, posso me chamar de mãe. Senhora, tia Rossi, eu estava muito tempo sem ver ela também. E eu quero agradecer por a senhora estar viva ainda e me dar um abraço aqui, um beijo, que eu me amo. Parabéns. Sheila vai falar e nós vamos já chamar para parabéns.
acho que era muito grande. Mas ter o privilégio de ser integrante dessa família é uma coisa incalculável, indecifrável. E ter o privilégio ainda, eu não diria sorte, mas o privilégio de ter sido escolhida para ser sobrinha, madrinha, madre da Tia Neide. E eu só tenho que pedir só, eu sou grata por tudo isso, por tudo que foi ofertado para mim, para minha filha, meu neto, para todos da família. Eu falo em nome de todos. Esta não é só tia, é mãe mesmo. Muito obrigada, gente. A gente consegue que a Tia Neide fale um pouquinho com a gente, que ela não é muito de falar, está um pouco emocionada. Claro, se a gente pudesse entender mais as homenagens, a gente ficaria a noite toda, mas a intenção é que vocês se divirtam, vocês confraternizem entre vocês. Mas vamos ouvir um pouquinho a Tia Neide, o que ela tem para falar sobre essa linda homenagem. Agradecer a todos vocês mais uma vez. E agora eu vou passar a palavra para a nossa grande aniversariante, Tia Neide. Eu quero mais uma vez uma salva de palmas para essa mulher maravilhosa, 70 anos bem vividos, de alegria, de conquista, de determinação. E agora vamos ver o que ela tem para falar para a gente nessa noite tão linda. Família, boa noite. Quero dizer para vocês nesse momento, não existe outra palavra a não ser felicidade, gratidão, amor. Eu nunca imaginei que eu era tão amada como eu estou me sentindo hoje. Eu agradeço de todo o meu coração o sacrifício da minha família que fez tudo para estar aqui comigo. Me dá um abraço, me dá cada dia mais amor. Eu estou muito, muito feliz. Só não estou feliz, mais feliz, porque por causa das perdas que nós tivemos, perdi meu marido, eu nunca consegui, ainda não consegui recuperar a perda do meu marido. Tenho certeza que onde ele estiver, ele está lá vibrando por mim. Porque foi 36 anos de casado. Nós passamos 36 anos de casados. Todo aniversário meu, o Melado fazia uma festa para mim, um churrasco, qualquer coisa, mandava um café da manhã, qualquer coisa ele estava lá de manhã cedo, assim me dando carinho, muito amor. E a minha mãe também, todo aniversário, o tempo que eu vivi com a minha mãe, todo dia 13 de março, quando eu acordava, a minha mãe estava na porta do meu quarto. Quando eu abri a porta, ela já vinha cantando parabéns para mim. Isso eu não esqueço nunca, nunca, nunca na minha vida. O último aniversário que ela passou comigo, ela foi levantar da cama, ela pegou uma queda, machucou a testa, machucou o joelho, mas si mesmo ela levantou e foi ficar na porta do meu quarto me esperando. Que eu para cantar o parabéns para mim. Isso não existe uma coisa mais linda no mundo do que uma coisa dessa. A minha mãe era tudo na minha vida, minha mãe, meu pai. O meu pai, eu vou contar uma história para vocês. Quando eu completei 15 anos de vida, o meu pai não estava junto conosco. Ele tinha ido, antigamente não era garimpo, era caçar gato. Matar gato para vender, né? Não sei se vocês sabem disso. Ouro de onça, eles matavam as onças e tiravam para vender. Aí quando, nos meus 15 anos, ele chegou. Naquele tempo ninguém fazia festa de 15 anos, porque não tinha condições de fazer uma festa. Aí ele chegou depois dos meus 15 anos, ele chegou. Aí ele chegou comigo, minha filha, eu não tenho dinheiro para fazer uma festa para você,
mas eu trouxe esse cordão de ouro para você, de presente nos seus 15 anos de vida. Aí eu disse, papai, não existe presente melhor do que esse. E esse foi a primeira joia que eu ganhei na minha vida, foi o dia do meu presente dos meus 15 anos, o cordão de ouro do meu pai. Isso também é inesquecível, eu não consigo esquecer também. São momentos que a gente não consegue esquecer nunca. E é muito, muito difícil a gente perder as pessoas que nós amamos. É muito, muito, muito difícil. Se fosse podia existir uma coisa da gente nunca morrer. Porque principalmente o pai e a mamãe é as únicas pessoas insubstituíveis na nossa vida é o pai e a mamãe. E eu acho assim, que a gente nunca podia perder o pai e a mamãe, porque é as melhores pessoas da nossa vida é um pai e uma mãe. Né? Então hoje eu quero agradecer a todos, minha família, meus amigos que estão aqui me homenageando, me dando amor. Então só quero dizer isso, que hoje a minha vida, hoje, um dia, hoje a palavra certa para mim é felicidade, amor, gratidão. E muito obrigada. Agora, em nome da aniversariante da família Bilbi, eu gostaria de convidar todos vocês para a gente cantar o parabéns para a tia Neide. Vamos chegar um pouquinho mais perto ali, quem puder, a família, os irmãos. Essa minha tia, e essa festa, as pessoas, o presente, a senhora merece muito mais que isso. Tudo isso e muito mais. E eu lhe amo muito. Tia, hoje é um dia muito especial para todos nós. É seu aniversário. Eu queria que você soubesse que eu te amo muito e sou muito agradecida por ter você na minha vida. Por sempre ter cuidado muito bem de mim. Quando eu tinha sido operada, você se propôs para cuidar de mim. Muito obrigada por sempre cuidar de mim. Quando o tio Melado faleceu, todos nós ficamos muito tristes. Mas você sempre foi forte e guerreira. É a pessoa que sempre quando vê alguém que precisa de ajuda, você vai lá e ajuda. E é isso. Muito obrigada por ser essa tia tão generosa. Você é uma das pessoas que eu mais amo. É, muito. A senhora é nossa segunda mãe, hoje e sempre. Que seu aniversário seja com alegria e amor e felicidades. Que Deus te abençoe hoje e sempre. Nós amamos muito a senhora. E muito obrigado por estar nos cuidando. Que o seu aniversário seja com muita alegria e felicidade. Alegria e feliz aniversário, tia Neide. Nós te amamos. Titia, a senhora é minha segunda mãe. Obrigada por sempre ter deixado tudo pra senhora. Tá bom, meu amor. Tchau. Vou te
falar. Amizade e comunhão.
just come.